Reflexão para a minha vida, reflexão para a sua vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Que Deus te abençoe e te guarde e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. Aquela paz que excede todo o entendimento humano, é essa aí que eu desejo a você. A minha Bíblia está aberta em 1 João, capítulo 2 e verso 13. Eu quero falar a você jovem, a você moça, a você rapaz, a você homem casado, solteiro, seja qual for a sua idade, mas muito diretamente aos jovens nesta oportunidade. Aqui está escrito assim, em São João, capítulo 2, verso 13. Pais, escrevo-vos porque conhecestes aquele que é desde o princípio. Jovens, escrevo-vos porque venceste o maligno. Eu vos escrevi, filhos, porque conhecestes o Pai. Eu vos escrevi, pais, porque já conhecestes aquele que é desde o princípio. Eu vos escrevi, jovens, mancebos, porque sois fortes, e a palavra de Deus está em vós, e já vencestes o maligno. E São João continua dizendo ainda, não ameis o mundo, nem o que no mundo há. Se alguém ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Porque tudo que há no mundo é concupiscência da carne, vaidade, concupiscência dos olhos, soberba da vida. E não é do Pai, mas é do mundo essas coisas. E o mundo passa e a sua concupiscência, verso 17. Mas aquele que faz a vontade de Deus permanece para sempre. Então, amado ouvinte, amado jovem que está me ouvindo nesta hora, a palavra de Deus diz que aquele que faz a vontade de Deus permanece para sempre. Quer dizer, você não morre prematuramente. Sabe-se que o índice de jovens que morrem prematuramente por conta de drogas é muito grande. Muito mais do que o que você imagina. Estando em um hospital algum tempo atrás, por algum tempo, e eu pude constatar ali naquele hospital, em um quarto, onde haviam mais ou menos uns 4 internados, todos jovens, e estavam ali por conta de acidentes da vida. Estavam ali por conta de ignorância em relação ao bom senso da vida. Então a gente vê que o índice de jovens que ama o mundo e o que no mundo há é muito grande. Mas existe uma minoria que ama a Deus e o que em Deus há. Por isso, eles não vão morrer prematuramente. Eles terão vida eterna. Ainda que Deus o leve através de uma morte natural, mas ainda assim eles têm vida eterna. Acho que nesse mundo ninguém procurou descrever o seu próprio cemitério. Diz aqui a carta de adeus de um jovem de 19 anos, vítima de tóxico. Eu vou ler a vocês aqui rapidamente uma carta de um jovem de 19 anos, vítima do tóxico. Ele começa dizendo assim, acho que nesse mundo ninguém procurou descrever o seu próprio cemitério. Não sei como meu pai vai receber isso, mas preciso de todas as forças enquanto é tempo. Sinto muito, meu pai. Acho que esse diálogo é o último que tenho com o Senhor. Sinto muito mesmo. Sabe, Pai, está em tempo de o Senhor saber a verdade que nunca desconfiou. Vou ser breve, claro, bastante e objetivo. Olha, Pai, o tóxico me matou. Tive conhecimento com o meu assassino aos 15 ou 16 anos de idade. Foi quando eu conheci o meu assassino, chamado tóxico. É horrível, Pai. Sabe como nós conhecemos isso? Através de um cidadão elegantemente vestido e bem falante que me apresentou o meu futuro assassino, o tóxico. Então note que foi um cidadão bem conhecido, bem falante, que apresentou a ele o seu futuro assassino, o tóxico. Eu tentei recuar, tentei mesmo, mas o cidadão mexeu com o meu brio, dizendo que não era homem, não era preciso dizer mais nada, não é, Pai? Ingressei no mundo dos tóxicos, porque eu não suportava que aquele cidadão me dissesse que eu não era homem por não usar o tóxico. No começo foram as tonturas, depois o devaneio e logo após a euforia do pico novamente. E ali eu me sentia mais gênio do que outras pessoas. O jovem às vezes se sente mais gênio que outras pessoas. E a droga, minha amiga inseparável, sorria, e eu já não conseguia mais viver sem ela, Pai. Porque ela sorria para mim. Ela me fazia pensar que eu era mais gênio que outras pessoas. E você nota que sempre estas pessoas drogadas, relevantemente ou menos relevantemente, elas se sentem assim, né? Mais inteligente que os outros. E normalmente quando um drogado assalta uma pessoa sóbria, aquele drogado o xinga de nomes terríveis. Vários irmãos que já me disseram que, além de ser assaltado, foi xingado, enxocoalhado, porque aquela pessoa acha que aquele do qual ela está assaltando é o errado, que é o ébrio, e ela é que é inteligente. Por isso que ela então xinga de tudo quanto é nome aquela pessoa, porque ela acha que ela é superior a quem está assaltando. E aquele continua, sabe, Pai, a gente, querido, começa a achar tudo ridículo e muito engraçado. Até Deus eu achava ridículo. E hoje, num leito de um hospital, eu reconheço que Deus é o mais importante de tudo no mundo e que, se não fosse a ajuda dele, eu não estaria escrevendo essa carta. Pai, eu só tenho 19 anos e sei que não tenho a menor chance de viver. É muito tarde para mim. Mas para o Senhor, meu Pai, tenho o último pedido a fazer. Tenho o último pedido a fazer. Pai, vá a todas as vielas, vá a todas as igrejas, vá a todas as discotecas, vá a todos os ajuntamentos de jovens, Pai, e diga a todos os jovens que o Senhor conhece, e mostre a eles essa carta e diga a eles que em cada porta de escola, cursinho, faculdade, em qualquer lugar, há sempre um homem elegantemente vestido e bem falante que irá lhe mostrar o seu futuro assassino e destruidor de suas vidas. Irá apresentar para você esse assassino. E você vai dizer, prazer em conhecer? Às vezes nós não podemos ser muito educados com certas pessoas elegantemente vestidas, mas que vai lhe apresentar um futuro assassino. E como você sabe que aquela pessoa elegantemente vestida está lhe apresentando um futuro assassino? Bem, quando a gente tem boa amizade com Deus, bom relacionamento com Deus, eu quero lhe dizer uma coisa baseada na Escritura. Deus nos dá inspirações, direções e discernimento. Deus te dá direções, inspirações e discernimento. Você bate o olho, você não precisa nem mesmo ser ignorante com a pessoa a princípio, mas você bate o olho de cima embaixo e logo você já detecta que tem algo diferente ali. E você então já se distancia daquela pessoa. Então aquele jovem diz: diga a todos os jovens que o Senhor conhece e mostre a eles que esse homem elegantemente vestido está apresentando um futuro assassino e levará à loucura e à morte, como aconteceu comigo, Pai. Por favor, faça isso, meu Pai, antes que seja tarde demais para eles, para que eles não se tornem como eu, com 19 anos de idade, condenado à morte. Perdoa, meu Pai, já sofri demais, perdoai-me também por fazê-lo sofrer pelas minhas loucuras. Amado irmão, amado jovem, amada irmã, você sabe que o jovem se torna um delinquente por causa das invasões de espíritos nos meios de comunicações. Às vezes não usa droga, mas os meios de comunicações também estão trazendo muito disso. Estão deixando as pessoas drogadas, mesmo conscientemente. Muitos, infelizmente, já estão envolvidos nisso. Mas você que ainda não está, fuja o quanto mais que puder. Não faça do colégio seu cemitério. Não faça da porta do colégio seu cemitério. Porque o colégio é um lugar onde você vai para aprender coisas boas. Esta é uma grande e forte expressão, ouvinte. Isso foi o que recomendou aquele jovem de 19 anos de idade, e já estava com sua vida praticamente ceifada pelas drogas, porque é sempre assim, começa primeiro a droga, né? Ou talvez você possa dizer, não começa pela droga, começa primeiro pelo companheirismo com quem usa, amizade com quem usa. Depois da amizade, então, vem o oferecimento, o presente, né? Um presentinho, só uma experiência. Experimenta só. Experimenta sair da igreja, ficar uma ceia sem tomar, deixar de tomar uma ceia. Experimenta ir lá para o mundo e ter a primeira experiência do mundo. Ó, como um pai, como um pastor, eu te aconselho nunca ter a sua primeira experiência. Nunca. O profeta de Deus conta que ele era um rapaz jovem, talvez uns 18 anos por aí, e arrumou a namoradinha. Ele ainda não tinha tido aquela total experiência com Deus. E você sabe o que aconteceu. A sua namoradinha gostava de fumar, gostava de beber. E ele foi passear com sua namoradinha de carro, junto com outros amigos. Chegou em um determinado point e ali eles pararam e ela logo ofereceu-lhe um cigarro. Ele disse, eu não bebo. E ofereceu de novo. Eu não fumo, eu não bebo. E ele foi rejeitando até o ponto deles lhe chamarem de marica. Você é um marica. Você quer me dizer que é um marica? Você não fuma? Você não bebe? E ele chegou ao ponto de reconhecer que ele não dava conta. Ele então esteou sua mão, estendeu sua mão para pegar aquele cigarro. E quando ele foi para pegar o cigarro, para provar para sua namorada e para os outros ali que ele não era um marica, aquele redemoinho, aquela voz em meio ao redemoinho, ecoou de novo aos seus ouvidos. Nunca fumes, nunca bebas, nunca contamines o teu corpo com mulher, porque quando você tiver maior idade, eu tenho uma obra para ti. E ele saiu correndo, deixou namorada, deixou amigos e foi embora. Nós não sabemos exatamente o que aconteceu, porque não temos o relato da história, mas sabemos o que aconteceu um pouco depois disso. Foi que ele não mais namorou com aquela moça, separou-se daqueles seus amigos e se tornou um cristão. E logo Deus o tratou para ser um pastor da Igreja Batista e depois veio para a mensagem, aceitou, creu na mensagem que Deus lhe enviou lá no Rio. E ele se tornou o nosso profeta, porque ele tomou uma decisão. Ele tomou uma decisão de dizer não. E se você tomar uma decisão de dizer não uma vez, você verá o inimigo se afastar uma vez. Se você tomar a decisão de dizer não duas vezes, você verá o inimigo se afastar duas vezes. Porque ele se aproxima de quem se aproxima dele, e ele se afasta de quem distancia-se dele. É a lei da gravidade e da física. Então, como pai, o meu conselho para todos os jovens é esse. Jovens, se você quer vida longa, fuja deste elegantemente vestido. Deste elegantemente vestido e bem falante que se apresenta diante de você. Esse homem, esse jovem elegantemente vestido que se apresenta diante de você, quem sabe, na porta do colégio. O resto, creia em Deus, venha aos cultos. Eu sempre procuro me consagrar a Deus nesse sentido, de que a pregação, que a minha pregação possa sofrer também libertações, transformações de vidas. Venha aos cultos e ouça a palavra, porque na pregação tem libertação e tem transformação. Se você estiver bebendo, se você estiver fumando, se você estiver usando drogas, não te preocupes, venha a si mesmo. Venha a si mesmo aos cultos, porque no culto Deus promove e produz libertações de todas as espécies de males de nossa vida. Venha fumando, venha bebendo, venha em pecado. Aqui na casa de Deus é um lugar onde tem enfermeiros, médicos, pessoas treinadas. E o grande médico superior a todos, para te curar, para cuidar de suas feridas, para colocar um remédio, um iodo sobre essas feridas. Venha aos cultos e Deus se encarregará do demais. Tenho certeza disso. Não fique sem vir aos cultos, mesmo no vício, mesmo em pecado. Venha, o diabo quer fazer você pensar que se vir ao culto, alguém vai te discriminá-lo. É só você não falar nada. E mesmo se você falar, não vão te discriminar, vão é orar por você. Nós temos uma igreja amada, nós temos um povo maduro, nós temos diáconos maduros, obreiros, ministério, que vai te acolher e que vai te ajudar. Você sair dessa situação e se tornar um homem liberto pelo poder de Deus e digno de se casar, ter uma família, casar no altar de Deus, casar abençoado pelo ofício sacerdotal de sua igreja. Creia nisso, as portas estão abertas. O cetro de graça e de misericórdia é estendido a você. Há um pastor aqui que te ama e há o sumo pastor Jesus Cristo que te ama muito mais. Em nome de Jesus, eu declaro você abençoado, animado, encorajado a sair dessa situação, a decidir. Decida agora e o resto Deus fará por você. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Nem a morte, nem a vida, principados e poderes poderão me separar do amor de Deus. Nem angústia ou tristeza e também perseguição me impedirão de adorar ao meu Senhor. Eu confio na promessa do fiel e bom pastor, que me faz ser muito mais que vencedor. Se tribulações vierem sobre mim, em Cristo Jesus sei que vencendo vou, vencendo vou em Cristo Jesus. Nada vai roubar a minha fé e me fazer parar. Vencendo vou e não temerei, pois em Cristo eu sou mais que vencedor. Nem a morte, nem a vida, principados e poderes poderão me separar do amor de Deus. Nem angústia ou tristeza ou também perseguição me impedirão de adorar ao meu Senhor. Confio na promessa do fiel e bom pastor, que me faz ser muito mais que vencedor. Se tribulações vierem sobre mim, em Cristo Jesus sei que vencendo vou, vencendo. Pois em Cristo eu sou mais que vencedor. vencedor, mais que vencedor, mais que vencedor eu sou. Mais que vencedor, mais que vencedor, mais que vencedor eu sou. Vencendo vou em Cristo Jesus.